Oi, mansos, lindos e deliciosos do meu almoço, jantar e do café da manhã. Como é que vocês vão, meus deliciosos? Bora lá fazer uma analisezinha do nosso Blitz e do Blood Wars. Vamos lá, meus mansos e bonkai! Vamos lá, pessoal. Fazer aquela análise cheirosa, marotosa para vocês. Vamos lá, que nós já começamos naquela invasão do CRT que tá a milhão, com aquele exibido das chamas, o Bergenov, sei lá o nome deste biribim, vou chamar ele de Bakugou 2.0, que tá dando uma surra nos Shinigamis, não estão tendo quase nada que eles possam fazer. O cara tá quase finalizando o Hitsugaya Toshiro, até que o Stan Hitter L aparece, que roubou a bancada do Toshiro, dizendo que as ordens do rei era para matar os próprios Shinigamis com as bancais roubadas. O nome desse cara é Kandu. O Kandu vai lutar contra o Toshiro usando a própria bancai da Aogyemaru dele roubada. E o Kurotsuchi lá, o capitão da bancai de boneca, tá recebendo uma ligação do nosso Kisuke Urahara de que ele vai estar, que ele desenvolveu um método para recuperação das barrais. Mas esse cara é um exibido bosta, né, que não consegue fazer nada e quer desligar na cara do Urahara, porque o Urahara instalou um equipamento de comunicação na roupa dele, dizendo que isso era um crime grave. O cara quer ser exibido, ele quer se mostrar maior que o Urahara. Ele fez esse tal laboratório com luzinha, mas, mano, valeu de porcaria nenhuma. Ele não desenvolveu um método para recuperar as bancais. E pelos papos dele com o Urahara, ele tinha mais teorias do que resultados para mostrar. E o Urahara, é claro, mita, saindo do Senkaimon dele, que ele tava já ligando, era direto do Dangai. E vai para uma aliança com o cara, dá uma bajuladinha aqui, né? Para dizer, falando bem do laboratório dele, porque eles querem. Já põe em prática o método desenvolvido pelo Urahara, que ficou lá no Roikomundo fazendo algumas pesquisas para desenvolver esse método. E os dois chegam a trocar algumas teorias, mostrando que esse capitão tinha mais teorias do que resultados a ser mostrado, de que durante a batalha com o Quincy lá no Roikomundo, ele absorveu um Hollow e começou a passar mal. E como os dois até percebem, porque que as Resurrections dos Arrancars, que são muito similares às bancais dos Shinigamis, não foram roubadas. Idêntico. E eles desenvolvem a teoria. E o capitão lá da boneca até vê duas teorias bem plausíveis. Ou elas não seriam úteis para os Quincy, ou simplesmente não seria vantajoso. As teorias vão, teorias vêm. E eles percebem que a explicação mais exata é que a energia, os Quincy provavelmente nutram mais do que só ressentimentos pelos Hollows, e Urahara espalha pílulas pelos CRT especiais e manda os capitães pelo menos tocarem nessas pílulas. Essas pílulas contêm uma pitadinha, sabe? Uma salgadinha de leves a gosto de energia Hollow, que vai olificar em parte os Shinigamis, muito pouquinho, as suas bancais, permitindo que as bancais roubadas voltem para os seus legítimos donos. E é claro, né? Até o carinha lá falou, o Urahara se identificando como um desconhecido, mas é claro, né, mano? O Urahara não é nenhum desconhecido. E é claro, eles descobrem que os Quincy não possuem imunidade aos Hollows. Daí os Hollows são como veneno para a alma dos Quincy. E é claro, eles conseguem recuperar a Bankai, o Toshiro recuperar dele, já dando umas mitadas. Até a Suifong, que já tava só o caco, consegue usar a Kublai Rouge lá, o míssilzão maluco dela. Mano, eu ri muito dessa cena. Aquele tenente que não vale nada, segurando a Capitã Suifong. É tipo assim, eu todo inútil e ela só.
na base, e ela toda bazuqueira, rabantes. Eu ri demais. Mas é esse tipo, gente, eu sou fã com esse capitão inútil. E aí, é claro, o Almeida segura ela solta o míssil lá no robozão, que vira sucatinha. E é claro, o Toshiro já tá mitando, congela o cara e ainda zomba de que não fez a Cruz Quincy com o gelo dele na Bans. E essas Shinekia Yaku, desculpa, gente, mas japonês é horrível. Essas pílulas Durahara foram a solução para o problema. Daí as bancais começam a retornar para seus donos e me levanta o questionamento, né? Se eles conseguiriam tirar a bancai do Yamamoto do Rei Queens. Mas isso não seria possível, afinal de contas, o comandante Yamamoto tá morto, né? Então provavelmente a bancai do Yamamoto não é algo que eles vão recuperar. Daí, né, o nosso querido capitãozinho sorridente, um cara que mitou lá dando uma surra no Grinjo aquele dia, vai a Bankai de Hiraku Tinge. Finalmente, manos, vemos essa deliciosa Bankai em ação. Ele cercado pelos Queens, essa Bankai fecha ele numa espécie de flor. Aí os inimigos não conseguem. Ela seria uma melhorativa da habilidade básica da sua Shikai, que inverte os sentidos dos inimigos. E nesse caso, a Bankai faz com que os inimigos não consigam diferenciar amigos de inimigos. Você não consegue acertar os inimigos. E é claro, é um poder extremamente apelão. Enquanto isso, o Ikaku e o pessoal lá estão enfrentando o carinha mascarado, que dá-lhe uma surra só com os punhos neles, eles não conseguem. A Bambieta vai comer, tá toda furiosa porque as amigas abandonaram ela. E cria uma gigantesca explosão de partículas espirituais dentro do CT. Manos, essa mulher é muito apelona e muito chata, manos. E o Komamura aparece, estranho, né? Porque o Komamura volta a aparecer com aquele capacete que ele usava no início da história, escondendo o rosto. Só que ele não tem tempo para voltar com o X1, porque ele quer ir se vingar do Rei Quincy. E o Hirako vai assumir a luta com ela. E literalmente faz a menina gato de sapato, porque ela não consegue reagir e o Hiraku vai mandar ela pro saco, né? Só que aí, né, o Rei Quincy, como sempre, tá com tudo planejado. E o Rei Quincy ativa o modo Vice-Schleider, não sei como se fala, que é a Bankai dos Quincys. Um poderoso Von Stendick. Um poderoso poder que é tipo uma bancada. Achei lindo essas varinhas Quincy se assim, brilhando de longe. São até bonitinhas. É a ativação do poder que eles entram num modo de batalha mais poderoso. E agora, né, que o pau vai quebrar. Enquanto isso, o Ichigo tá lá treinando na Divisão Zero, onde o treinamento ele percorreu um caminho, só que ele começa a ter visões do verdadeiro rei espiritual, flashes do seu passado, do que realmente aconteceu com ele, que ele foi selado lá dentro do cristal. O Ichigão tá treinando, a coisa tá ficando top de linha, mano. Só animação top. A animação de Bleach, que nessa segunda parte tá maravilhosa como a da primeira temporada. É isso, mano. Deixe vossos likes, se inscreve, liga o sininho das notificações e Bankai, pessoal. Só vamos pra mais.